Boa noite. Boa noite. Eduardo Cunha será denunciado na Operação Lava Jato por corrupção e lavagem de dinheiro. O presidente da Câmara disse que mesmo denunciado, não se afastará do cargo e nega as acusações. Em São Paulo, morte de duas pessoas atropeladas em ciclovias gera protestos e debates sobre segurança dos pedestres. Crise atinge comércio da 25 de março. Uma das mais tradicionais lojas da região vai fechar. E governo paulista reconhece pela primeira vez a situação crítica no abastecimento de água. Morte de duas pessoas atropeladas em ciclovias de São Paulo gera protestos e debates sobre segurança dos pedestres. Florisvaldo da Rocha, de 78 anos, foi atropelado por volta das 3h30 da tarde de segunda-feira pela bicicleta de Gilmar de Alencar, de 45 anos, quando atravessava a ciclovia da Avenida General Olímpio da Silveira, debaixo do Minhocão, na Zona Oeste. Ele bateu a cabeça e ficou inconsciente. Foi levado à Santa Casa de Misericórdia, mas não resistiu aos ferimentos. Ali você tem vários problemas, né? Você tem o ciclista que estava em alta velocidade, você tem aquela região que não tem sinalização, você tem ali aquelas vários pontos cegos ali que não oferece segurança, né? O idoso havia saído de casa bem em frente ao local do acidente para comprar pão quando foi atingido. Florisvaldo morava há 14 anos aqui no prédio com a esposa e um dos dois filhos. Ele já foi conselheiro aqui do edifício e, segundo os moradores, era uma pessoa muito querida e agradável. O principal passatempo dele era justamente caminhar pelas ruas aqui do bairro. Segundo o delegado, a vítima estava fora da área destinada a pedestres. O ciclista disse hoje em depoimento que trafegava a 20 km por hora. Ele relatou que ele pedalava a uma velocidade de aproximadamente 20 quilômetros, né? E que quando a ciclofaixa se interrompeu, houve o cruzamento em frente ao supermercado Extra, né? É um cruzamento que existe uma pilastra de sustentação do Minhocão, que ele não viu a vítima atravessar a rua. A ciclovia onde aconteceu o acidente foi inaugurada há apenas 10 dias, mas frequentadores da região já vinham reclamando de possíveis pontos cegos de visão causados pelas pilastras do Minhocão. Acho que o inquérito serve para isso. Nós vamos verificar exatamente o que aconteceu tecnicamente e reportar a CT para tomada de providência, se for o caso. Esta é a segunda morte em ciclovias nesta semana. No domingo, o garoto Tiago Oliveira Pimentel, de 9 anos, morreu após ser atropelado por uma van na ciclovia da Avenida Bento Guelfi, na zona leste de São Paulo. Revoltados, moradores queimaram um carro e fizeram barricadas em um trecho da avenida. Na saída da delegacia, após prestar depoimento, o ciclista Gilmar Raimundo de Alencar informou aos jornalistas que o acidente não aconteceu na ciclovia, conforme foi noticiado. Ele contou que pedalava na faixa de ônibus e que se direcionava à esquerda para acessar a ciclovia. Mas devido à presença da pilastra, o pedestre não o viu e atravessou. Segundo Alencar, o atropelamento aconteceu na rua e ele mesmo colocou o idoso na calçada, perto da ciclovia, para prestar socorro. Segundo a CET, a redução da velocidade máxima nas marginais Tietê e Pinheiros diminuiu o número de acidentes e melhorou o fluxo de veículos nos horários de pico. Segundo a companhia, no balanço do primeiro mês de mudanças, o número de acidentes com vítimas, sendo mortos e feridos, caiu 29% na comparação com o mesmo período de 2014. Foram 110 ocorrências no ano passado, contra 78 em 2015. Os acidentes sem vítimas caíram 20%, de 272 para 217 ocorrências. Também houve redução de 25% nos acidentes com mortes e de 67% nos atropelamentos no período. Segundo a CET, os índices de lentidão caíram nos dois horários de pico. Pela manhã, a queda foi de 3% e no período da tarde foi de 21%. Já no período entre picos, houve aumento de 8%. A redução da velocidade nas marginais é uma tentativa da Prefeitura de São Paulo de diminuir a quantidade de mortos e feridos no trânsito.
A medida é polêmica e enfrenta a resistência de motoristas. A OAB entrou na justiça contra a redução das velocidades. Já o Ministério Público abriu inquérito para apurar o caso. A construtora Camargo Correia fechou um acordo com o Conselho Administrativo de Defesa Econômica, o CAD, em que admite participação no cartel para licitações da Petrobras. Pelo acordo, a empresa concordou em pagar mais de 104 milhões de reais. Segundo o CAD, a empreiteira apresentou novos pacotes de obras que foram alvo da ação do cartel e documentos relativos ao chamado Clube VIP, que era composto pelas empresas mais importantes do país. Além da empresa como pessoa jurídica, o termo de compromisso com o CAD inclui também dois executivos que firmaram delação premiada na Operação Lava Jato, Dalton Avancini e Eduardo Leite. E agora o comentário de Josias de Souza, direto de Brasília. Ele fala sobre as condenações na Lava Jato. Está passando da hora de Brasília se alinhar com Curitiba na produção de incômodos para a turma da Lava Jato. No instante em que abre-se a perspectiva de que os enrolados com mandato façam fila diante do cadafalso do STF, vale a pena saber o que vai na alma dos ministros do Supremo. Eu conversei com dois desses ministros reservadamente. Um deles integra a segunda turma, que está responsável pelo escândalo da Lava Jato. Os dois ministros me disseram que o tribunal tende a ser muito duro com os denunciados do Petrolão. Ambos previram que, neste caso, as sentenças serão tão severas ou até mais severas do que as que foram proferidas no julgamento do Mensalão. O caso é tão grave, a corrupção é tão desabrida, que os ministros já não se contêm. Eles começam a dizer em público coisas que normalmente só diriam privadamente. No julgamento da segunda turma, em que foi negado um pedido de liberdade de Fernando Baiano, lobista do PMDB na Petrobras, o ministro Celso de Mello, decano da Suprema Corte, o mais ponderado dos ministros, o mais antigo deles, disse que a crise atual faz lembrar uma frase que foi dita pelo célebre político Carlos Lacerda, em 1954, sobre o governo Getúlio Vargas. Disse Lacerda, segundo a lembrança de Celso de Mello: "Somos um povo honrado, governado por ladrões." Celso de Mello disse esta frase e disse também esperar que ela não traduza com fidelidade o que está se passando hoje no Brasil. O ministro se declarou muito preocupado. Outro ministro, no mesmo julgamento, Gilmar Mendes, disse que o Petrolão fez do processo do Mensalão um caso digno do juizado de pequenas causas. Gilmar Mendes disse que é impossível separar o Petrolão do Mensalão, que os dois casos têm o mesmo DNA e que revelam uma forma de governança, revelam também a má qualidade dos membros do governo federal. Assim têm se pronunciado os ministros do Supremo. Deve-se torcer para que esta retórica ácida se transforme em sentenças corrosivas. A experiência mostra que a corrupção só diminui quando o corrupto tem medo, tem pavor da lei. Boa noite. Presidente Dilma Rousseff ofereceu agora à noite jantar à chanceler da Alemanha, Angela Merkel. Angela Merkel chegou agora há pouco no Palácio da Alvorada, residência oficial da Presidência da República. A visita oficial de Merkel começa amanhã. Entre as pautas previstas na agenda estão a apresentação do Plano Brasileiro de Concessões em Infraestrutura e o interesse da Alemanha em parcerias na área de meio ambiente. O país busca também ampliar a presença de empresas alemãs no mercado nacional. E acabou de ser aprovada em segundo turno na Câmara dos Deputados a redução da maioridade penal para crimes hediondos. A proposta de emenda à Constituição reduz a idade penal de 18 para 16 anos nos casos de homicídio doloso e lesão corporal seguida de morte. A matéria foi aprovada em primeiro turno no início de julho, sob protestos de deputados contrários à mudança. Um texto um pouco mais abrangente havia sido rejeitado pelo plenário na véspera, mas após uma manobra regimental, o presidente da Casa, Eduardo Cunha, do PMDB, colocou o tema novamente em votação e o texto acabou passando. Agora, a PEC segue para a votação, também em dois turnos, no Senado Federal. A crise hídrica se agrava no estado de São Paulo. Uma portaria do Departamento de Águas e Energia Elétrica, publicada hoje no Diário Oficial, considera crítica a situação da bacia hidrográfica do Alto Tietê, que abastece 40 municípios.
O reconhecimento da gravidade da crise era cobrado por promotores e entidades civis desde o ano passado, quando os níveis das represas que abastecem a capital e a Grande São Paulo começaram a apresentar uma queda acentuada por causa da longa estiagem. Na época, o governo não admitiu o problema e chegou a negar a necessidade de racionamento. O sistema Alto Tietê é composto por 5 represas, entre elas a Taiaçupeba, e abastece cerca de 4 milhões e 500 mil pessoas. Ele vem operando com 15,4% da sua capacidade. Em dezembro, o nível do manancial chegou a 4%. A situação é tão grave que levou o Estado a admitir oficialmente uma crise hídrica no sistema. A medida vai permitir que o governo suspenda as licenças de captação particulares de águas para priorizar o abastecimento público na região, onde vivem cerca de 20 milhões de pessoas. Isso passa por um processo de rodízio democrático, não apenas redução de pressão, não é? Uma série de medidas conjuntas de curto, médio e longo prazo para enfrentar o grande desafio metropolitano de falta de água. No futuro, a situação será mais dramática. Em junho, o governo anunciou 3 obras que poderão socorrer o sistema Alto Tietê no período de seca. Uma delas é a transposição das águas do rio Guaió para a represa de Taiaçupeba. Quando a obra foi inaugurada, a meta era tirar 1.000 litros de água por segundo aqui do rio Guaió, o que beneficiaria cerca de 300 mil pessoas na Grande São Paulo. Mas, por causa da estiagem, o rio também está com pouca água. E, pelo menos hoje, as bombas de captação não estão funcionando. O governo errou no planejamento, né? O governo deveria ter considerado a vazão mínima do rio Guaió e a capacidade, né, dos ecossistemas de produção naquela região. Ele superestimou a vazão do rio e, dessa forma, construiu uma obra que simplesmente secou. E se gastou muito dinheiro nessa obra, né? Que não é eficiente para enfrentar o problema que nós temos nos reservatórios do norte. A chuva esperada para hoje na cidade de São Paulo não aconteceu, mas amanhã a umidade aumenta e as temperaturas despencam na capital paulista. Esse aumento na nebulosidade pode trazer chuva. Então vamos ver em detalhes a previsão do tempo com Tássia Sena. No estado de São Paulo, a quinta-feira terá aumento da nebulosidade. No entanto, no interior do estado, o tempo continua firme e sem chuva. No centro-oeste, o calorão de hoje diminui e a máxima amanhã não passa dos 27 graus em Votuporanga. Já na faixa leste, as temperaturas despencam e pode garoar ao longo do dia. Máxima de apenas 18 graus em São José dos Campos. Aqui na capital, pode garoar e a quinta-feira começa gelada, com mínima de 12 e máxima de 20 graus. Na sexta, esquenta um pouco e a máxima chega aos 23. Já o final de semana começa sem possibilidade de chuva, com máxima de 27 graus. A Procuradoria-Geral da República deverá apresentar até amanhã a denúncia contra o presidente da Câmara, Eduardo Cunha, do PMDB do Rio de Janeiro. Ele deve ser acusado de corrupção passiva e lavagem de dinheiro. A denúncia a ser apresentada ao Supremo Tribunal Federal tem como base a acusação do empresário Júlio Camargo, que confessou ter pago US$ 5 milhões em propina para o deputado. Cunha nega as acusações. Ele disse ainda que, caso seja denunciado, não vai deixar o cargo de presidente da Câmara. Se o STF aceitar a denúncia, o parlamentar vai passar a ser réu no escândalo de corrupção da Petrobras. E ainda, segundo o jornal O Globo, o presidente do PP, senador Ciro Nogueira, do Piauí, e o senador Fernando Collor, do PTB de Alagoas, devem constar na lista dos políticos denunciados que será apresentada ao Supremo. E o presidente da Câmara, Eduardo Cunha, negou envolvimento no esquema de desvio de dinheiro da Petrobras. E agora vamos ao comentário de política com Bob Fernandes. Eduardo Cunha será denunciado por corrupção e lavagem de dinheiro. Há anos tratamos desse importante personagem aqui, mas existe um tema muito mais importante. A vida é muito mais importante, ainda mais no Brasil de 56 mil homicídios ano passado e 1,5 milhão de homicídios nos últimos 35 anos.
da vida e dos assassinos, o Profissão Repórter do brilhante Caco Barcelos tratou de maneira exemplar nessa terça-noite. Caco e equipe mergulharam na história da chacina de Osasco e Barueri e o saldo de 20 mortos. Tragédia que vai sendo esquecida menos de uma semana depois. Um PM e um guarda civil assassinados. A isso se seguiu chacina de 18. Os suspeitos, PMs e associados, como em fevereiro de 2013, na mesma região de Osasco. À época, o soldado Luizinho, tido como matador, foi morto. Na sequência, três irmãos inocentes chacinados e, num bar, mais quatro fuzilados e feridos. Com prova técnica e testemunhos obtidos pela Polícia Civil, foram então presos e indiciados três PMs e dois seguranças, todos libertados por falta de provas ou excesso de medo. No rastro daquela investigação, que aqui noticiamos então, pistas de outros 20 assassinatos e 26 tentativas. Os suspeitos, grupos de extermínio chefiados por policiais, não só na região de Osasco, em Guarulhos, Taboão da Serra, Franco da Rocha, Mairiporã, Santos. O governador Alckmin anuncia R$50 mil por informações sobre a chacina de agora. Já o comandante da PM, Ricardo Gambaroni, pode ajudar de outra forma. Oficial de excelente formação, a violência e métodos comuns àquela região, o coronel viu de perto no tempo que por lá passou. Quando da chacina em fevereiro de 2013 e pouco antes de chefiar o patrulhamento aéreo, o hoje comandante-geral da PM comandava a PM naquela região. A propósito disso tudo, ouçamos Beltrame, secretário de Segurança Pública do Rio, há 8 anos. Não ponham mais a culpa na segurança pública. Diz ele, a sociedade quer a favela para ter cozinheira, faxineira e lavadeira. Boa noite. A seguir, crise econômica. Uma das lojas mais tradicionais da região da Rua 25 de Março vai fechar no fim do mês. E o drama da imigração na Europa. A Alemanha é o país que mais recebe pedidos de asilo no continente. Só esse ano serão 800 mil. Programa Mais Médicos, do Governo Federal, é muito mais que médicos. Para o pedreiro Jair, são mais oportunidades de emprego. Para a enfermeira Gisele, é mais infraestrutura para atender. E para todos nós, é o Governo Federal trabalhando para oferecer mais saúde a 63 milhões de brasileiros que não tinham atendimento médico. Confira as ações do programa na sua cidade. O Brasil do Mais Médicos é o Brasil que cuida, educa e avança. Se você quer estudar jornalismo, relações públicas, publicidade e propaganda ou rádio, TV e internet, a Faculdade Casper Liber é o seu lugar. Quer conhecer? Eu te levo! Aqui a gente aprende na sala de aula e também em laboratórios de rádio, fotografia, edição de imagens e estúdios de TV. Você também pode colaborar em revistas, sites, programas de TV e rádio laboratoriais. E tem oportunidade de estágio dentro da Fundação Casper Liber. São mais de 60 anos de tradição numa localização incrível. Faculdade Casper Liber, formando os melhores profissionais da comunicação. Quer saber mais? Acesse nosso site. O governo federal lançou o Plano Safra. São mais de 216 bilhões de reais para apoiar a agricultura familiar e empresarial. O maior investimento da história do agronegócio brasileiro. É mais desenvolvimento para o agricultor familiar, para o médio e para o grande produtor. Para as cooperativas e para a comunidade também. O Banco do Brasil é o maior financiador dos recursos do Plano Safra, porque é o Banco do Brasil. Amamentando após voltar ao trabalho, merece reconhecimento. E a empresa que apoia esse gesto também. A amamentação diminui o risco de doenças na criança e na mulher. Por isso, o empregador incentive este gesto, oferecendo sala de apoio à amamentação, creche no local de trabalho e licença maternidade de 6 meses. Amamentação e trabalho. Para dar certo, o compromisso é de todos. Hoje, no quadro Divas que Inspiram, eu converso com a grande karateca Lucélia Brose. Carol Santos fala sobre trocas nutricionais que fazem bem à saúde. Musical tem jazz dos anos 30 e 40, oh, que sonho, com as meninas do Cluster Sisters. Então, tô te esperando, pode vir.
todo seu. Hoje, 10h30 da noite. Uma das lojas mais tradicionais da região da Rua 25 de Março vai fechar no fim do mês. E ela talvez não seja a única. No maior centro de comércio popular da cidade de São Paulo, várias lojas já encerraram as atividades. Elas não resistem à concorrência dos camelôs e à crise econômica do país. Esta é uma das últimas vezes que essas portas estão sendo abertas. Imagina o desânimo dos funcionários. Não é para menos. A loja Arco-Íris, que existe há 66 anos na região da 25 de Março, centro de São Paulo, vai parar de funcionar no fim do mês. É que as vendas já não são suficientes para custear o investimento. O Suzumo trabalha aí há 53 anos e o Donizete há 40. O que eu tenho, alguma coisa, ganhei tudo aqui. É triste, mas a vida continua, né? A gente continua empregado, todo mundo, mas mudou de ramo. O dono, que não quis gravar entrevista, vai construir uma galeria de pequenas lojas no local. O pior é que a Arco-Íris não é a única a fechar. Basta olhar na vizinhança. As ruas que antes eram a terra da promoção, agora tem festival de aluga-se. E as calçadas que ficavam cheias de gente, dá uma olhada. Isso que é lotado de gente, subindo e descendo, aqui no, na feirinha aqui em cima. Aqui. Muita gente mesmo. Hoje acabou o povo. Eu ganho comissão, então caiu bastante, diminuiu muito meu salário. Eu vivo endividado agora. Mas o problema não é só que os consumidores hoje compram menos do que antes. É que os custos para manter uma loja no maior centro comercial de São Paulo continuam muito altos, com aluguéis e preços que muitos desses vendedores já não conseguem mais pagar. Isso sem falar na concorrência com o comércio informal. O resultado desse conjunto de fatores? Loja vazia. O dono desta já disse que vai baixar as portas de vez no fim do ano. Ele entra para a estatística do IBGE, que prevê o pior ano do varejo desde 2003. Para marcar o fechamento das lojas, o Sindicato dos Comerciários de São Paulo realizou um ato em frente à loja Arco-Íris. Comércio em luto. Um funeral que simboliza os empregos perdidos por causa da crise e da queda do varejo. Só os comerciários de São Paulo faz 12 mil homologações por mês, quase 150 mil perdas de trabalho no ano, ao ano aqui em São Paulo. Nós temos, além da crise, uma concorrência altamente desleal, que é a pirataria e mercadorias roubadas. E agora vamos ao comentário de economia com Vinícius Torres Freire. A inflação, na média, deve começar a diminuir lá por novembro, dezembro. A crise vai acabar fazendo com que alguns produtos fiquem sobrando, sendo barateados, por falta de quem os compre. E os brasileiros não estão dispostos a comprar. Em relação a agosto do ano passado, caiu 32% a intenção de compra das famílias, na pesquisa da Confederação Nacional do Comércio. A intenção de compra para os próximos 6 meses caiu ainda mais, 46%. Um pessimismo brutal e inédito das pessoas. Segundo o pessoal da Confederação do Comércio, abre aspas, o ano ruim do consumo no Brasil ainda não tem perspectiva de melhora, fecha aspas. Isso é sinal de que, pelo menos na vida do dia a dia, o fundo do poço ainda é mais embaixo. Como resultado, alguns preços estão caindo. Desde agosto do ano passado, o preço dos aluguéis novos sobe menos que a inflação. Em julho, os aluguéis novos baixaram 9% em relação a julho de 2014, se a gente mede a inflação pelo IGPM, o índice habitual de reajuste desses contratos. Se a gente mede a inflação pelo IPCA, a baixa foi de mais de 11%. É uma baita recessão imobiliária. É bom para quem vai alugar ou renegociar um imóvel, mas é perda de renda para quem vive disso e sinal de crise feia no mercado imobiliário em geral. Os imóveis estão encalhados, tanto residenciais como comerciais, para venda ou para aluguel. Por isso, muita grande empresa do ramo está renegociando dívidas e fazendo cortes pesados de pessoal. A pindaíba afeta o dia a dia, em especial no que depende do governo, que corta investimentos e atrasa pagamentos para empresas. Por exemplo, o governo Dilma ainda não sabe muito bem como vai fazer para pagar a antecipação de metade do 13º de aposentados e pensionistas, adiantamento que vinha fazendo desde 2006. Parece, apenas parece, que o governo deve voltar atrás e pagar o adiantamento, mas ainda não sabe quando vai fazer isso. Pode ser em setembro.
pode pagar parte em setembro e outubro. Falta dinheiro, mesmo para pagar uma despesa inevitável até o final do ano. Falta dinheiro para evitar mesmo um atraso que vai pegar muito, muito mal no restinho da popularidade da presidente. Boa noite. A Alemanha aumenta a previsão de pedidos de asilo este ano. A estimativa agora é de 800 mil solicitações, 4 vezes mais que no ano passado. O ministro do Interior, Thomas de Maizière, reconheceu que não há soluções à vista para a crise humanitária e para os conflitos armados que fazem com que as pessoas fujam de seus países de origem. Ele assegurou que a Alemanha vai oferecer a essas pessoas amparo digno. A Alemanha é o país que mais recebe pedidos de asilo na União Europeia. São refugiados que se arriscam no mar Mediterrâneo ou que atravessam países da Europa Oriental, como a Macedônia, vindos principalmente da Síria, do Iraque, do Afeganistão e da Eritreia. Este iraquiano está entre os milhares que tentam pegar um trem para algum país da Europa Ocidental. Ele diz que qualquer país será melhor que o Iraque, onde ele só vê guerra e nenhum futuro. O Estado Islâmico decapita publicamente o ex-diretor de Antiguidades e Museus de Palmira, na Síria. Khalid al-Assad tinha 82 anos. Ele foi decapitado e teve o corpo pendurado numa coluna da Praça Pública de Palmira. O arqueólogo trabalhou mais de 50 anos na cidade. Palmira é reconhecido como noiva do deserto por sua coleção de monumentos e templos ao longo de uma rota comercial que ligava a antiga Pérsia, a Índia e a China com o Império Romano. O Estado Islâmico tomou a cidade de 2 mil anos em maio e destruiu templos, alegando que considera o santuários religiosos e idolatria. A edição das 10 do Jornal da Gazeta termina aqui. Boa noite. Fique agora com o Rony Von no Todo Seu. Uma ótima noite para você e até amanhã. Fique por dentro da febre dos food trucks com o Mundo à Mesa. Logo mais, 11:30 da noite. Assista agora Todo Seu.